O crime ocorreu ontem por volta das 17h20 aqui na Rua 1 do Parque das Palmeiras. Um indivíduo identificado como Giovanni, de 33 anos, com várias passagens pela polícia pelo crime de furto. De acordo com informações, Giovanni estava aqui nessa residência, como vocês podem ver nas imagens. E ao avistar os dois indivíduos que chegaram em uma motocicleta, Giovanni tentou correr e entrar aqui nessa outra residência. Porém, ele foi alcançado e foi alvejado com aproximadamente 3 disparos de arma de fogo. Uma equipe da Polícia Militar, comandada pelo Subtenente Abreu, esteve presente aqui fazendo os primeiros procedimentos e o caso ficará, a partir de agora, a cargo da Polícia Civil. Quem falou comigo sobre essa e outras ocorrências foi o Subtenente Abreu, responsável pelo serviço das últimas 24 horas. O que a gente pode informar é que esse indivíduo, a vítima, ele era um usuário de droga, né? E todos os meus serviços anteriores, nós tivemos várias denúncias contra eles, moradores da sua rua, da Rua 1 e do bairro do Parque das Palmeiras, lhe denunciando que quando ele estava drogado, ele se transformava, jogava pedra nas casas, batia nas portas das residências, ou seja, a droga transformava ele. E ontem, na tarde de ontem, por incrível que pareça, fazendo ronda pela cidade, a viatura o abordou lá no morro, lá na Vila Valber, né? E chegaram até a conversar com ele, né? E ele chegou a informar que não estava usando droga e tal. E quando ele desce de lá, já vem a notícia que tinha ceifado a sua vida, tinha praticado esse crime. E a informação que a viatura da FT, comandada pelo sargento Erisland, colheu no local, que foi a primeira viatura a chegar, é que eram dois elementos, né, numa moto, não souberam identificar, primeiro porque a população não quer se envolver. Mesmo que eles tenham conhecimento, mesmo que eles saibam qual é a placa da moto, mesmo que eles saibam qual é a marca do veículo, eles não vão se envolver, né? E falaram que só nos relataram que foram dois elementos e é que esses dois elementos tomaram rumo ignorado, né? Subtenente, alguma informação do que pode ter ocasionado esse homicídio? O que a gente pode garantir é que ele era usuário de droga. E você sabe que o usuário de droga, ele tem uma abstinência, ele rouba, ele faz negócio nas bocas e muitas das vezes ele não honra seus compromissos, primeiro porque ele não tem com o que pagar. Então são várias hipóteses, a gente não pode afirmar o que levou a isso. O que a gente pode afirmar é o seguinte: ele era usuário de droga. E isso é que a droga faz, está fazendo com o nosso jovem. Ou a pessoa vai para a cadeia ou ele vai para o cemitério. É lamentável que mais uma pessoa seja vítima da violência por conta das drogas. E nós tivemos outras ocorrências, né? A gente pode relatar que mais cedo, ainda pela parte da tarde, houve um assalto aqui em frente ao Motel do Vale, na Avenida Estrada Nova, como é mais comumente conhecida. Dois elementos, né, tomaram de assalto uma Biz, uma senhora ia passando na Biz, eles tomaram de assalto. Interessante que poucos minutos antes, eu digo assim, 5 minutos antes, nós tínhamos recebido uma informação que tinha dois elementos justamente nas proximidades do motel. E nós estávamos deslocando uma viatura, ou seja, a viatura da FT já estava em deslocamento para o local para fazer a revista desses dois elementos. Foi quando eles passando pelo mutirão, a comunidade começou a bater com as mãos pedindo que a viatura parasse e eles retornaram. Então, os meliantes passaram pela viatura e eles não sabiam que já tinha acontecido o assalto. A partir desse momento, foi feita uma perseguição, uma viatura com uma moto é difícil de localizar, mas foi feita busca e não foi encontrada, né? Isso aí foi uma ocorrência que nós tivemos à tarde ainda. E tivemos duas conduções para a delegacia, infelizmente, mais uma violência doméstica, duas ocorrências envolvendo casais, envolvendo violência dentro do lar. Uma aconteceu lá na Trisdela do Vale, onde a viatura do Cabo Kelson, na viatura Trisdela do Vale, conduziu um casal, o marido e a esposa, sendo que o marido ameaçou de morte a sua senhora, com uma corda na mão, dizendo que ia enforcá-la. E diante desse fato, né, o próprio irmão da vítima denunciou seu irmão na polícia e a polícia conduziu mesmo para a delegacia. E meia-noite tivemos outra ocorrência familiar, violência doméstica, dessa vez no bairro Diogo, onde o companheiro literalmente agrediu sua esposa.
Diante disso, né, a viatura do auxiliar, né, que foi, era comandada pelo, pelo cabo Matos, né, conduziu os dois até a delegacia, tanto a vítima como o acusado. Isso aí a gente vê que o álcool, ele tem destruído lares, literalmente. A violência, a gente observa que vocês são repórteres e a gente relata isso para vocês, que todo serviço que, que eu tenho a oportunidade de falar com os senhores, sempre tem uma ocorrência de violência doméstica. Então, está virando uma constante. Então, algo está errado. Então, as pessoas têm que ter a consciência que o marido e mulher é só um corpo, né? A Bíblia diz que quando há um casal, ali não existe mais dois corpos, são dois corpos. Então, infelizmente, a gente tem a infelicidade de levar essa notícia e dizer que, mais uma vez, nós conduzimos pessoas para a delegacia por violência doméstica.